Meu pinho já tá fedorento. Tá, deixa eu voltar nesse ar. De novo. É? Pinho já tá fedorento. Ei? Pinho. Já tá fedorento? Gustavo. Ei. Ei. Então, ó. Então. Gu, toma aqui, ó. Quer mais não? Tá lá. Opa. Que veio. Opa. Que fala? É. Ó. Já. A outra. Ó. A outra. Aqui, ó. Tá vindo? Aqui, ó. Eu vou cabeçar na outra, ó. A outra. Agora vai dançar, mano.